Oi, gente, mais um super vídeo no canal, tudo bem com vocês? Eu sou o Mestre Babu. O nosso tema de hoje é: essa pessoa tem medo que você se envolva com outro ou com outra. Essa pessoa tem ciúmes de você, hein? Vou revelar para você o nome, a letra do nome, das iniciais, do apelido ou também do sobrenome dessa pessoa. A energia da mesa hoje é uma energia que eu gosto muito, é da Dona Maria Mulambo, tá, pessoal? É uma pombogira maravilhosa. Então vamos descobrir aqui tudo sobre essa pessoa que tem medo que você se envolva com outra ou com outro. E também vamos descobrir se essa pessoa está com ciúmes de você, ok? Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal para que você receba as notificações toda vez que um vídeo novo estiver no ar. Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é esse que está na tela do vídeo. WhatsApp é esse que está na tela do vídeo aí, tá, pessoal? Resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, ok? E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Vocês, como é que estão? Estão bem? Espero que todos estejam bem. Espero que todos vocês estejam colocando positividade na sua vida. Quando você é positivo, você atrai as coisas boas. Positivo ou positivo, ok? Primeiro cristal, o cristal vermelho. Segundo cristal, o cristal da cor verde, que são para as pessoas que estão num relacionamento sério ou já tiveram um relacionamento sério com essa pessoa. Já foram casados, casadas, tá? Já moraram juntos. Opção 1 e opção 2 são para vocês, o cristal vermelho e o cristal verde. A opção 3 e a opção 4 são para solteiros ou para pessoas que já tiveram, que nunca tiveram relacionamento com essa pessoa. É uma amizade nova, alguém que você está conhecendo, ok? Pode ser para pessoas que têm alguém também, mas é alguém que você nunca teve relacionamento sério. Só prestar atenção que vocês vão entender, tá bom? Bom, vamos dar início para você que escolheu o cristal vermelho e já teve relacionamento sério com essa pessoa ou ainda está no relacionamento sério. Primeiro eu vou ler para quem esteve no relacionamento sério, já foi casado ou já morou junto com essa pessoa. Casado ou casada. Traz para cá a sua energia. Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Mulambo na sua vida, Dona Maria Mulambo da Estrada. É uma entidade maravilhosa que me deu tudo que eu tenho. Para você que escolheu o cristal vermelho, essa pessoa tem medo que você se envolva com alguém, com uma outra pessoa. E tem ciúmes de você. Eu vou falar quem é, tá? As letras. Começamos com o As de Paus. Para você que já teve relacionamento com essa pessoa quer sim um reinício com você, essa pessoa ainda te deseja. Essa pessoa está com a visão diferente, tá? Essa pessoa está pensando diferente, de uma forma diferente em você. Essa pessoa sabe que vocês estão distanciados, sim, nesse momento. E isso mexe muito com essa pessoa. Para algumas de vocês, essa pessoa pode estar com alguém, ou pode estar tentando ficar com alguém. Só que nada deu certo, tá? Essa pessoa não tira você da mente. Existe aqui uma energia de desejo, de carinho, de amor. E essa pessoa acredita muito ainda que o desejo que você ainda tem nele ou nela, ou ela ou ele tem em você ainda, é o suficiente para uma aproximação. Então, portanto, essa pessoa pretende sim ter uma aproximação, porque tem muito medo que você se envolva com alguém, que você siga a sua vida, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que sim, vai agir com honestidade, querendo essa aproximação com você. Falo para você, esse ser humano aqui se afastou de você sentindo amor. Se afastou com você de cabeça quente, tomou decisão com cabeça quente,
mas sim, sente amor por você e por isso tem esse desejo de renovação. E o fato de você ter ficado com alguém ou estar querendo ficar com alguém mexeu demais com essa pessoa, aonde deixou esse ser humano com medo que você siga a vida adiante e deixe ele para trás, ou ela para trás, tá? Então, por isso que essa pessoa vai deixar o passado dele ou dela para trás para tentar uma aproximação com você novamente, tá? Claro, para a maioria das energias, tá? Muita gente não entende isso. A tiragem não é só para você, é para muita gente. Então você tem que adaptar que não é toda tiragem que vai ser para você. Aqui fala que esse ser humano acredita muito que pode ter essa felicidade com você, porque acredita muito no taco dele ou no taco dela. Sabe que precisa equilibrar as coisas, tomar uma decisão com rapidez, por medo de te perder, como eu já falei, essa pessoa vai ter um impulso mental que vai fazer essa pessoa se comunicar com você. Vai escolher uma direção para seguir e vai superar qualquer obstáculo para poder ter essa aproximação com você. Falo mais para você. Esse ser humano aqui está tomando força, coragem, está com determinação de vir até você, sim. Algum tipo de correspondência essa pessoa vai te mandar, vai. Alguma coisa relacionada à mensagem, correspondência, essa pessoa vai fazer. Aonde esse ser humano vai tomar uma posição para poder falar para você o que quer, o que deseja. E isso não demora, tá, gente? Isso aqui vai ser uma coisa que vai acontecer com rapidez. Essa pessoa vai tomar iniciativa muito, muito pela decisão que você tomou aí de seguir sua vida adiante. Ou alguma foto que você colocou na rede social, ou alguma coisa que você falou para alguém chegou até essa pessoa. Por isso esse ser humano vai agir. Falo para você. Se a pessoa está levando a vida de forma errada, nada está dando certo, você entrou na mente dessa pessoa. Seja lá o que você fez aí, ou de repente você simplesmente resolveu esquecer, jogou para o universo, e agora essa pessoa vai querer correr atrás de você. Para você que está junto com essa pessoa, ainda mora junto, ainda está nesse relacionamento, seu relacionamento aqui vai ficar melhor. Por que que vai ficar melhor? Essa pessoa aqui, ela ou ele, tá? O medo de perder você vai fazer com que essa pessoa demonstre mais desejo sexual, mais vontade de estar com você, tá? E essa pessoa, vejo esse ser humano aqui com mais sabedoria. Ou seja, essa pessoa hoje sabe que se vocês se separarem, se afastarem, é muito difícil arrumar alguém com as suas qualidades, com a sua paciência, com a sua determinação. Veja esse ser humano aqui hoje com mais pureza, essa pessoa está com mais iluminação espiritual. Isso faz com que essa pessoa pense muito, muito, muito antes de tomar qualquer decisão em relação a vocês. Existe amor, existe paixão, existe desejo. A pessoa sabe que tem errado de alguma forma. Veja esse ser humano aqui querendo uma renovação, querendo oportunidades para melhorar a forma de te tratar, a forma de concretizar a felicidade de vocês. Essa pessoa aqui sabe que pode ser ainda melhor do que é. E com isso vem a estabilidade no amor de vocês. Vem a concretização e vem a oportunidade para vocês celebrarem, terem felicidade juntos. Por quê? Porque esse ser humano, por medo de te perder e por ciúmes, vai fazer uma escolha que vai beneficiar vocês dois. A escolha que esse ser humano está fazendo aqui é valorizar o relacionamento de vocês. Ser mais amigo, ser mais amiga, demonstrar mais o que sente e aqui fala te agradando mais, tá? O Rei de Paus fala que essa pessoa está tomando força e coragem para te propor alguma coisa ou para te falar alguma coisa que vai trazer, de uma certa forma, uma grande mudança no relacionamento de vocês, tá? Essa pessoa aqui é um ser humano que hoje deseja construir uma família com mais clareza. Ah, nós já temos uma família. Sim, vai construir o elo familiar com mais clareza. Essa pessoa hoje quer fazer, sim, as coisas diferentes.
Se a pessoa sabe que seu casamento, o casamento de vocês, ou vocês que moram juntos, passou por certas atribulações, onde vocês iam acabar se separando e agora vem uma estabilidade mais concreta, tá? Para você que escolheu o cristal da cor vermelha. Vamos ver as iniciais, nome da pessoa, do sobrenome ou do apelido? Vamos ver se combina com você. Se a letra não combinar, não quer dizer que a tiragem não seja para você, tá? São muitas pessoas, não tem como o nome combinar com todo mundo. Mas vamos ver aqui. Por isso que eu ofereço a consulta completa ou a promoção de 5 perguntas. Para você que escolheu o cristal da cor vermelha, vamos ver as iniciais da pessoa que tem medo de te perder. Vamos ver? A pessoa que tem medo que você se envolva com outro ou com outra. Primeira letra U, segunda letra P, terceira letra O, quarta letra a letra H, quinta letra L, sexta letra Y e a última letra, a letra Q. Do nome, sobrenome ou do apelido da pessoa que tem medo que você se envolva com outro ou com outra, que tem ciúmes de você. Gostaram? Coloque 3 vezes o número 7 nos comentários. Coloque a palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Mulamba nos seus caminhos. Uma pombogira maravilhosa, uma pombogira que tem a capacidade de trazer tudo aquilo que você quer. Uma pombogira do bem maravilhosa, que mudou a minha vida, literalmente, tá, pessoal? Bom, participe das nossas promoções, aonde eu, Mestre Mabu, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou até mesmo ligação de vídeo. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, ok? Preste atenção no que eu estou falando para você. Uma pessoa tem medo que você se envolva com outra e está com ciúmes de você. Vou revelar as letras iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido, tá? Para você do cristal verde que já foi casado ou casada, ou está morando junto ou já morou junto. Vamos ver quem é essa pessoa? E tem medo que você se envolva com outro ou com outra? Traz para cá a sua energia. Para você do cristal verde. Coloque 3 vezes o número 7 nos comentários e a palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Mulamba da Estrada nos seus caminhos. Bom, vamos lá. Para você que escolheu o cristal da cor verde. Essa pessoa provavelmente é a pessoa que você tem na sua vida, né? Ou a pessoa que você amava. Começamos aqui com 2 de copas. Primeiro eu vou ler para quem está separado. Essa pessoa, sim, saiu da sua vida e deseja voltar. É uma pessoa que tem um amor verdadeiro por você. É uma pessoa que não falava, né? Hoje eu vejo essa pessoa querendo a sua amizade para poder, sim, te encontrar ou conversar com você. Aonde essa pessoa tem a pretensão de deixar as coisas fluírem. Se a pessoa deseja ter uma harmonia com você. Por quê? Esse ser humano acredita que com a harmonia que vocês possam ter, vocês vão se chegar mais um ao outro e isso vai facilitar o contato, vai facilitar com que vocês possam ter algum tipo de envolvimento futuro. Falo para você, é uma pessoa que vai sim te mandar algum tipo de mensagem, vai sim querer declarar alguma coisa para você. Se a pessoa vem até você, reconhecendo que foi imaturo ou imatura em determinadas situações, isso vai mexer muito com você. Essa notícia fresquinha, essa alegria que você vai sentir ao receber esse contato. O 4 de ouros fala que essa pessoa tem muito apego a você também. Por mais que tentaste viver a vida dele ou dela, essa pessoa não te esquece de jeito nenhum e está com um ponto de vista diferente. O que que é? Pelo fato de você estar se envolvendo com outra pessoa, fez com que essa pessoa acordasse.
Ah, mas ele ou ela está longe de mim há muito tempo, não importa. Mas você sempre estava ali mendigando a esse amor. Então, agora o fato que você resolveu seguir sua vida, o espiritual mesmo fez essa pessoa sentir, tá, esse medo de te perder e até ciúmes em muitos dos casos. Falo para você, se você quiser, você vai ter uma estabilidade com essa pessoa aqui vai se aproximar de você. Estou falando isso para vocês, trazendo algum tipo de notícia inesperada, um reviravolta na situação de vocês. Essa pessoa tem um planejamento, tá, de demonstrar paixão por você. Essa pessoa tem receio de perder o seu amor de vez. E vejo essa pessoa trabalhando duro para ter uma aproximação com você, uma reaproximação, para que vocês possam conversar. Tudo que essa pessoa quer hoje é conversar com você e te falar alguma coisa que esse ser humano acredita que possa mudar a situação de vocês. Quatro de espadas. Essa pessoa está fugindo de envolvimento com alguém que está ou que esteve. Essa pessoa está fugindo. Essa pessoa quer deixar o passado para trás e quer se aproximar de você. Essa pessoa tem muito receio que você siga a sua vida e realmente esqueça ele ou ela de vez. O quatro de copas fala o quê? Essa pessoa não está bem. Você mexeu com a cabeça dessa pessoa. Essa pessoa está entediada ou entediada onde é que esteja e precisa de mudança. E a mudança é você. Por isso, o quatro de copas fala de uma nova oportunidade que essa pessoa deseja ter com você. Quer iniciar uma amizade, dessa amizade, uma amizade colorida, até mesmo um relacionamento, dependendo da situação de vocês. Mas sim, Dona Maria Mulambo traz a energia que essa pessoa tem medo de te perder, tem medo de te ver com outra pessoa e tem sim ciúmes de você. Por isso que vai agir com rapidez. Para você que está junto com esse ser humano ainda, mora junto, é um relacionamento, é um casamento. Essa pessoa te ama muito, gosta muito de você. O erro é que essa pessoa não fala, tá? Mas eu vejo vocês entrando numa completude, tá? Por quê? Porque essa pessoa quer sarar a ferida do seu coração. Alguma coisa que essa pessoa te fez, essa pessoa sabe que errou e quer sarar essa ferida, tá? Essa pessoa quer resgatar porque não imagina, não se imagina ficando sem você ou perdendo você para alguém. Isso deixa essa pessoa com ciúmes e essa pessoa quer corrigir isso ainda, tá? Eu vejo esse ser humano aqui com mais clareza, mais decidido a fazer, decidido ou decidida a fazer uma escolha para poder deixar o relacionamento aí suave, tá? Eu vejo essa pessoa parece que estava um pouco afastado ou afastada de você, mesmo morando junto. Mas o medo de te perder vai fazer com que essa pessoa equilibre essa situação. Vem notícias fresquinhas, vem convite para vocês saírem, vem uma estabilidade, vem demonstração de carinho, de apego, vem declaração, vem um momento de total estabilidade ao lado desse ser humano. Você vai até estranhar que essa pessoa vai mudar totalmente, vai demonstrar que não perdeu o fogo nem a paixão. E vai te convidar para sair e vai aproveitar as oportunidades com você. Essa pessoa vai te tratar com mais carinho, com mais amor, tá? Essa pessoa vai mudar sim com você. Eu vejo essa pessoa refletindo e depois dessa reflexão, essa pessoa conseguindo melhorar o relacionamento de vocês, te valorizando mais como mulher ou como homem, demonstrando apego, demonstrando carinho. Demonstrando que você ainda está no coração dele ou dela e querendo uma nova oportunidade de mudar a situação de vocês, querendo aí tirar a insatisfação, tirar a estagnação do relacionamento de vocês, tá? Essa pessoa vai agir porque não quer se arrepender de perder você para alguém. Então, essa pessoa tem ciúmes, seja lá o que você fez deu certo, essa pessoa acordou e vejo você sendo beneficiada ou beneficiado nos próximos dias com esse relacionamento maravilhoso que você está. Para você do cristal verde, coloque três vezes a palavra, a letra número 7, desculpa, coloca três vezes o número 7 e escreva a palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Mulambo nos seus caminhos.
Vamos ver as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa? Primeira letra, letra N. Segunda letra, letra Q. Terceira letra, a letra T. Quarta letra é o W. Quinta letra é o I. Sexta letra é o F. E a última letra de hoje é a letra S. Do nome, sobrenome ou do apelido da pessoa que tem medo de te perder, tem medo que você se envolva com outra pessoa. Essa pessoa tem medo que você siga a sua vida e tem ciúmes de você. Gostou? Participe das nossas promoções, aonde eu, Mestre Babu, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, tá? Agora, quero falar também que fazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. O WhatsApp está aqui na tela, tá? Logo, logo é o site, hein, pessoal? Para você que escolheu o cristal da cor amarela, você está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa? E vou falar para você as iniciais do nome e sobrenome do apelido dessa pessoa que tem medo que você se envolva com outro ou com outra e está com ciúmes de você. Você que escolheu o cristal da cor amarela. Vamos ver? Eu sou o Mestre Babu, tá, pessoal? Coloque 3 vezes o número 7 nos comentários e a palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Mulambo na sua vida. Bom, começamos aqui com uma carta de paus, que no caso é a Dama de Paus. O que é que eu posso falar para você aqui? Preste bem atenção. Essa pessoa que você está conhecendo, ou já conhece, tem uma paixão por você forte. A pessoa tem sim desejo por você, tem uma atração sexual muito forte, e essa pessoa pretende ter alegrias ao seu lado. Essa pessoa vê em você uma oportunidade de envolvimento. Essa pessoa gosta de você. Só que é uma pessoa um pouco devagar, um pouco parada ou parado, ou para algumas pessoas esse ser humano até se afastou um pouco. Só que agora as coisas mudam. Essa pessoa volta correndo. Por quê? Está com ciúmes e está com medo que você dê uma oportunidade para outra pessoa. Então, essa pessoa vem te fazendo um convite, vem demonstrando tesão, desejo, vem querendo, tá, mudar a situação de vocês. Qual é a situação de vocês? Se vocês não estão juntos, haverá uma grande virada nessa situação e vocês vão ficar. Vocês vão ter uma oportunidade. Por quê? Porque essa pessoa acordou. Se dormir no ponto, sabe que vai te perder. E está com muito medo de perder você. Está com muito medo que isso aconteça. Por isso que vai ter essa grande virada. Essa pessoa, hoje, essa pessoa acordou. Por quê? Essa pessoa estava em desacordo. Essa pessoa estava desfocada. Ah, tipo assim, ah, a hora que eu for, ela me quer, ou ele me quer. Agora não. O fato de você não ficar esperando mexeu com a mente dessa pessoa. Esse ser humano achava que poderia ter você a hora que quisesse. Entendeu? Como agora você foi esperto ou esperto e mostrou que não é assim que a banda toca, você vai ter algum tipo de início com essa pessoa. As coisas vão florescer e vocês vão retomar uma relação aonde pararam, né? Vão voltar a ficar. Vocês vão iniciar, vão começar a ficar. O importante é que vem aí uma amizade, e dessa amizade vai partir para outras coisas, tá? Eu vejo aí possível relação acontecendo entre vocês. O 6 de espadas fala pra gente que essa pessoa estava afastada pela mente, não sabia se ia naquele momento ou não. Como eu falei, achava que poderia ter você a hora que quisesse. Bastou você resolver seguir a sua vida que esse ser humano vem correndo. O 9 de paus fala que essa pessoa acredita também que você goste dele ou dela,
Por isso acredita no envolvimento de vocês e por isso vai agir logo, entendeu? Essa pessoa aqui acredita que está no caminho certo agora para que vocês possam dar um passo maior. E o Cinco de Copas que está terminando o jogo aqui fala pra gente o quê? Essa pessoa vai agir para você não ficar com ninguém e para ele ou ela não se arrepender depois, não chorar pelo leite derramado. Essa pessoa não vai perder você, meu querido ou minha querida. Vamos ver as iniciais do nome e do sobrenome dessa pessoa? Traz para cá a sua energia. Vamos ver quais são as letras do nome e sobrenome dessa pessoa que tem medo de te perder, tem medo de se envolver, tem medo que você se envolva com outra pessoa e tem ciúmes. Vamos ver aqui as iniciais do nome, do sobrenome e do apelido. Primeira letra é o C. Segunda letra é o U. Terceira letra é o M. Quarta letra é o A. Quinta letra é a letra S. Sexta letra, a letra G. E a sétima letra, a letra K. Do nome, sobrenome ou do apelido da pessoa que tem medo que você se envolva com outro ou com outra. Coloque três vezes o número 7 nos comentários. A palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Mulambo na sua vida. Peça o que você quiser, que a Dona Maria Mulambo traz, tá bom? Participe da nossa promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá? Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Cristal da cor roxa, não, cristal da cor rosa, para você, tá? Que estava conhecendo alguém ou já conhece, ok? E você quer saber se essa pessoa tem medo que você se envolva com outro ou com outro, com outra ou com outro. E se tem ciúmes de você, eu vou te falar que tem. Vou te falar o nomezinho, as letras do nome, do sobrenome ou do apelido. Bom, começamos com o Três de Copas. Muitos de vocês sabiam que essa pessoa era casada ou casada, né? Era um triângulo, um quarteto, era alguma coisa assim. Só que essa pessoa está tomando uma decisão, essa pessoa quer ficar com você, tá? E essa pessoa tem muito medo que você se envolva com outra pessoa e por isso que vai agir. Aqui eu falo que essa pessoa entende que vocês já estão muito ligados um ao outro e essa pessoa vem querendo uma oportunidade de ter um relacionamento com você, de iniciar um relacionamento, de ter abundância amorosa com você. A pessoa acredita que vocês já têm os sentimentos fortes demais que dá para passar para uma nova etapa. Muitos de vocês vão ter esse envolvimento com esse ser humano, sim. E essa pessoa não vai demorar a decidir agora porque não quer que você se envolva com ninguém. Tem ciúmes. O Oito de Espadas fala pra gente que essa pessoa é uma pessoa que tinha que tomar uma decisão, mas ficava parado ou parada. Essa pessoa não sabia o que fazer, tá? E essa pessoa não queria ter conflito com quem estava. Ou essa pessoa foi casada, ou estava casada, ou casada. Para quem sabe que essa pessoa não tem ninguém, é porque ela terminou com alguém recentemente. Mas fato é que essa pessoa aqui vai se arriscar com você, vem a oportunidade de envolvimento. Esse ser humano aqui, por medo, vai se entregar a você. O Quatro de Paus fala de estabilidade, de momentos felizes entre vocês. Essa amizade vai ter recompensa, vai ter alegrias merecidas. Vocês vão entrar numa harmonia e muitos de vocês vão virar assim um casal, tá? É o que está sendo falado aqui pela espiritualidade, pela Dona Maria Mulambo. Rei de Ouros, estabilidade, segurança máxima. Aqui fala aqui de conquistas, né? Fala de bons momentos entre vocês, felicidades. Essa pessoa está chegando para ficar na sua vida, tá? Após uma decisão que está tomando. Vai demonstrar desejo, vai trazer para você uma renovação, vai se comunicar com você. Você está no pensamento dele ou dela, e esse ser humano vai querer sentar com você para conversar. E muitos de vocês vão receber uma declaração
depois dessa conversa. Olha que gostoso. Salve Maria Mulambo. Vamos ver as iniciais do nome, do sobrenome e do apelido? Mas antes disso, participe das promoções aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia de 9 horas às 18 horas de segunda a sábado, ok? Pessoal, eu sou o Mestre Babu, tá? Meu nome é Igor. E agora eu vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Primeira letra, letra I. Segunda letra, letra J. Terceira letra, letra F. Quarta letra, letra P. Quinta letra, a letra B. E a sexta e última letra. Ah, não, são sete. A sexta letra é o X. E a sétima letra é a letra V. Do nome, sobrenome, do apelido da pessoa. E tem medo que você se envolva com outro ou com outra. E tem ciúmes de você. Um beijo no coração de todos. Compartilhe esse vídeo. Se inscreva no canal e deixe o seu like.